ギリギリあはvamos fazer agora a mágica de desaparecimento. Ele vai desaparecer. E agora? Cadê ele? Cadê ele? Cadê ele? Será que tá lá? Olha! Muito bom! Você vai ficar triste agora. Ah, eu falei que você ia ficar triste. Agora eu vou fazer de sumir o carro. O carro vai sumir, o carro vai sumir. Ih, caraca, cadê o carro? Cadê o carro? Ah, quase caiu, seu bobo!